Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19, aqui na no Cyber Fazenda Midwest, e eu vou passar herbicida aqui no campo 108, que está estendido com 78 hectares. Vamos ver. Vamos dar tempo antes dele amadurecer, né? Tem duas máquinas trabalhando, a outra já coloquei a outra. Eu tava até esquecendo de gravar, mas vamos gravar para mostrar. Então, dois trator trabalhando, matando as ervas, vai bem rapidinho. Um pouquinho para lá. E lá vamos nós aí, ó. Já veio as ervas morrendo. O esquema que eu uso é o mesmo aqui, né? O mesmo que eu usei para passar fertilizante líquido. É o herbicida, né? Só que passar fertilizante certas horas é complicado sem o GPS. Você não sabe exatamente onde passou. Se você não usa GPS, você sofre muito para fazer certos trabalhos. Até que matar a erva daninha, você viu onde matou, aonde não, né? Vai bater no poste? Não vai bater no poste. Milimetricamente calculado. Isso vai dar muita sorte. Nossa. E as máquinas precisam de manutenção e eu não vou ter tempo de trazer carrinho para manutenção agora, hein? Pelo jeito os pulverizador precisa. Tem que agilizar aqui, senão não vai render. Os dois pulverizador tá precisando de manutenção. $90 cada um, pouquinho. Molezinha. Segundo os meus testes, aqui, né, que eu fiz aqui, a erva daninha não dá muito prejuízo. O que dá muito prejuízo é faltar arar, passar calcário e fertilizar. Aí sim, aí você perde quase 50% da sua produção. Caramba, essa área aqui parece que não tem mato, caramba, o que aconteceu? Minha estar doida? Não, tá funcionando, é que o mato tá pequeno. O mato tá bem pequeno, a soja tá alta, não dá pra ver direito. Ah, então estamos tranquilos. Cresce dali. Tem que ficar esperto. À noite dá pra ver pouca coisa, né? Mas dá pra ver que a soja tá floradinha, ó. Florzinha branca. O
o tanque dianteiro ali estava sujo. Que esse tanque dianteiro eu não consigo descarregar ele como faço com o pulverizador traseiro ali. Eu consigo descarregar o que tiver nele, né? Transforma em paletes, né? Do que tiver, ou fertilizante ou herbicida. Já o tanque da frente, não consigo. É, mas com GPS é moleza. Esse trator aqui ficou muito bom para fazer esse trabalho. Então, se você for usar esse trator aqui, né, com esse pulverizador e o kit legalzinho aqui, né, eu acho que eu devo ter um vídeo aí que deve estar mostrando o kit e na descrição deve ter o kit. Eu não lembro se eu lancei. Gravar, eu gravei, né? Não sei se eu lancei com link com tudo, mas veja aí: kit perfeito para pulverização. Isso daqui, um John Deere 9R, tratorzão, pulverizado como pulverizador aqui com 8.500 litros. Já é mais uma bela utilidade para ele. E com os tanques, né? Tirou os tanques, ele é um trator normal, dá para usar para vários serviços. Com esse pneu fino ali, para quem gosta de simular, né, não destrói a plantação não, hein? Quem gosta de colocar, se colocar uma rodona, daí destrói a plantação. Aqui está sem destruição de plantação ativada, então pode usar qualquer trator, qualquer roda, qualquer coisa. E é bom porque os lag tem hora que atrapalha muito. Ó, veja aqui, o trator não estava conseguindo chegar aqui na beirada. O funcionário é um lixo. Eles não têm medo de qualquer coisa, até de poste, qualquer cantinho eles têm medo de chegar no canto. Enroscar. Complicado. Essa soja aqui vai ficar pronta para colher todinha direitinho. Vai ficar muito lindo, imagina só, esse enorme desse campo. E agora no escuro não dá para ver muito. Totalmente pronto para colher. Vai ser uma bela colheita, vamos ver quanto é que vai dar, né? De soja. Na linha de lá, aí, vamos ver se está fazendo o trabalho direito. Perfeito. Já demos uma circulada aqui no campo. Não tem muito o que mostrar, não dá nem para ver matando muito bem as ervas daninhas. E acho que eu vou ficando por aqui, né? Já deu para você ver que ficou muito show aqui. Esse campo, com todos esses trabalhos de plantar, passar fertilizante, herbicida, a colheita vai ser ótima. Logo, logo eu vou fazer a colheita. É isso aí, vou ficando por aqui. Dá um super like aí que os trabalhos nesse campo aqui é show. Fui.